O Revista está de volta e agora você confere histórias de solidariedade de pessoas que ajudaram umas às outras no período do Natal. Veja só. Há 25 anos, a campanha Papai Noel dos Correios realiza o sonho de milhares de crianças na noite de Natal. São crianças que estão em escolas em área de vulnerabilidade e crianças da sociedade também que estão em área de vulnerabilidade social. A realização dos pedidos depende da boa vontade dos padrinhos, aquelas pessoas que vão às agências dos Correios buscar uma cartinha para adotar. Os Correios é que fazem a entrega. Basta levar o presente a uma das agências participantes. A gente fala que o slogan da campanha fala muito, que é você quem tira os sonhos do papel. A criança coloca o sonho dela ali no papel e é o padrinho que pega a sua carta, que vem até a agência, que compra um presente, é que realiza esse sonho. Ele é o verdadeiro Papai Noel. No ano passado, segundo os Correios, mais de 118 mil crianças ganharam um presente do Papai Noel somente em Minas Gerais. A expectativa é que nesse ano a solidariedade aumente. Mas escolher somente uma carta às vezes é tarefa muito difícil. São pedidos que emocionam. Quantas cartas que você pretende pegar? Ah, como assim? Todo mundo merece ganhar alguma coisa de Natal. Meu sonho é ser dentista e gostaria de ganhar uma boneca e um kit de médico. Cartinha mesmo que eu peguei, a criança está pedindo material escolar. Então, assim, é muito emocionante você poder colaborar com o estudo de alguém. Acho que a solidariedade precisa falar mais alto nesse período de Natal. Muita gente precisa, às vezes, coisas básicas, uma bola. E não custa contribuir e ajudar alguém. Para a gente que contribui, preenche o coração, faz bem. E para a criança que recebe, é uma grande alegria. Erhard é um exemplo de que essa carta pode mudar a vida de uma pessoa. A família dele começou a passar necessidades depois que a mãe adoeceu gravemente e o pai sofreu um acidente. Ele tinha 14 anos. Eu vi na televisão uma propaganda que falava do projeto, falava que todas as cartas eram lidas e talvez por isso eu também escrevi ela, sabendo, tendo a certeza pela informação que eu recebi que ela seria lida. Eu não tinha tanta expectativa de ser atendido, mas que ela seria lida, seria. A expectativa era baixa porque ele tinha feito um pedido inusitado na carta, um emprego. Mas, para surpresa dele, foi atendido. Eu acabei sendo agraciado com o presente do emprego. Eu ganhei o emprego de menor aprendiz, que foi o meu primeiro emprego. Nunca mais ele parou de trabalhar e hoje, com 26 anos, Erhard é engenheiro. Eu ter sido atendido por esse projeto, Papai Noel dos Correios, até hoje rende frutos no sentido de acreditar mais nos outros, de confiar mais nos outros, sabe, de uma maneira genuína. A gente ouve muita notícia ruim e acha que o mundo é isso mesmo, mas não é. E eu acredito que foi esse o maior fruto. Quando você dá um presente, ou quando você entrega um presente no correio, ali não acabou a sua parte. Você é um agente de mudança também para tirar um pouco esse ceticismo das pessoas, entende? E ceticismo não faz parte do pensamento das crianças desse abrigo. A palavra é esperança. Nesse momento, a esperança dos meninos é de passar a noite de Natal na casa de uma família. No ano passado, todos eles foram apadrinhados. Isso seria importantíssimo, né, se todos fossem apadrinhados, para eles verem a diferença que é realmente ter uma família. Porque aqui a gente tenta fazer esse papel, mas é muito difícil. Aproximadamente 700 crianças e adolescentes que vivem nos abrigos espalhados pela cidade esperam por um lar para passar a noite de Natal. As famílias também podem se tornar padrinhos permanentes. É o caso de Neide. No Natal do ano passado, ela recebeu dois irmãos adolescentes em sua casa. Bastou esse primeiro contato para que passassem a conviver todo o final de semana. Eles começaram a me pedir que eu ficasse madrinha permanente, porque aqui era muito bom. E eu conversando também com a Cláudia, que é a responsável por eles lá no abrigo,
Então ela me falou que eles estava sendo muito bom para eles. Um dia ela falou comigo, Neide, se você soubesse o tanto de bem que você tem feito para esses meninos, você nem acredita. Ter uma criança em casa sempre, eu acho que traz alegria, traz felicidade, os meninos estão esperando. Na verdade, é um retorno, né? O que você dá para as crianças, elas te retornam. O carinho e o amor sempre é recíproco, né? Não é só você que vai delas, também vão te dar em dobro. E você não vai se arrepender, pode ter certeza disso. Ao longo do ano, embarcamos na viagens de pessoas que conheceram países distantes, com culturas diferentes. Mas o Malicuia desta semana é especial. Vamos viajar pelas histórias do aventureiro da paz, o mineiro Rodrigo Fiuza, que para completar a volta ao mundo, planeja sua última viagem pela Oceania. Veja só. Meu nome é Rodrigo Fiuza e de Malicuia eu viajei todo mundo. Atravessei as três Américas, desde Ushuaia, que é a cidade mais austral do planeta, até o Alasca, né, que é lá em cima, depois do Canadá. Estive também rodando por toda a Europa, Ásia, sou a única pessoa aqui no Brasil que atravessou a Sibéria de moto, fui cair lá na Coreia do Norte, Japão, estive na África também e no Oriente Médio. Atravessei ali desde a Turquia até a Índia também. Eu sou uma pessoa que eu gosto muito de diferença cultural, né? Então eu posso dizer que eu gostei muito da Tailândia, é um país fascinante, sabe? É um país com uma cultura muito rica, é um lugar muito bacana. América do Sul é um lugar muito, muito legal para viajar, né? América do Sul, eu posso falar que tá aqui, é um continente nosso, a gente vive aqui. Eu acho que é um dos melhores continentes para se viajar, porque na América do Sul você vê tudo, né? Você tem belas praias pelo Brasil, você tem a Cordilheira dos Andes, você tem Machu Picchu, tem montanhas lindas, tem a Patagônia, tem floresta amazônica. Então a América do Sul é muito legal. Eu gostei muito da Coreia também, né? Na Coreia é um país que você vê aquele desenvolvimento, aqueles japoneses, aquelas coreanas, os coreanos. Então são lugares que me chamaram realmente a atenção no mundo. E o Nepal ali, por estar ali naquele, né, ali onde fica o Himalaia, eu sou apaixonado por montanhas, é um lugar também que tem uma população muito diferente, com culturas super diferentes também, então me chamou muita atenção. Quando você viaja pelo mundo, você está passando desde os melhores lugares até os piores, né? Então, por exemplo, você atravessar uma Europa, uns Estados Unidos de moto, já é mais relax. Agora, você imagina você estar de moto no meio de uma África, no meio, às vezes, de uma pobreza, de guerra, de deserto, né? Então, eu acho que perrengue é uma coisa que você passa a todo momento, né? Uma viagem de moto é um perrengue. O que me chamou a atenção, mas que eu não gostei muito, por exemplo, foi a da Coreia, né? Que eles comem inseto, né? Então eu fiz lá um roteiro gastronômico na época, onde eu tive que comer diversos alimentos que me chamou a atenção em Guia Viva. Lá eles também comem a carne de cachorro ainda até hoje, né? Uma tradição deles, né? Então foi comidas assim que eu comi e que não me chamou, que não me agradou muito. Agora eu gosto muito, por exemplo, da comida da Tailândia. Eu acho que isso aí é comida muito boa. Eu acho que uma viagem dessas, situações fascinantes, são as diferenças culturais, né? Você vê que você vive no mesmo mundo, né? De pessoas que às vezes têm hábito totalmente diferente do seu. Eu estava na Síria, por exemplo, e tinha uma pessoa lá que vendia um cafezinho, né? Só que para ele vender um cafezinho, ele fazia uma manobra com xícaras, não sei o quê. Tinha um bule grandão que servia o cafezinho dele. Aí meu cinegrafista pegou e falou comigo, poxa, vamos filmar aquilo? Falei, vamos lá, né? E aí nós fomos lá, pedimos um cafezinho. Aí o cara fez, jogava, pegava o café aqui, até encher ali a xícara do café, né? E ele foi, deu o café pra gente tomar. Eu particularmente não gostei muito do café árabe, porque ele é um café muito forte, né? Aí meu cinegrafista pegou e tomou o café. E assim que ele entrega a xícara ali pro nosso artista ali do café, né? Ele pega aquela xícara que tinha uma borra, né, de café forte ali em volta, ele pega e dá uma lambida em volta da xícara assim e coloca a xícara novamente ali para vender pro próximo da fila.
né? Então o meu cinegrafista ficou com aquilo, ficou uma semana na minha cabeça falando e eu rindo da cara dele, né? Então, são de fio, o cara que fez aquilo normal e o de trás veio também como se fosse uma coisa super normal, né? Então, diferença cultural, acho que pelo mundo é o que fascina, né? Você vê aquilo que, eu acho que isso que é a principal força motriz que faz com que eu continue ainda sonhando em conhecer lugares diferentes pelo mundo. Bom, desde quando eu terminei o continente africano, né? Faltava só para mim, para eu conhecer o mundo inteiro em cima de uma moto, a Oceania, né? E aí eu sonhei, né? E eu quero ainda na minha vida terminar o quinto continente de moto. E aí eu vou ser a primeira pessoa que vai estar completando 5 continentes de moto, que no caso só falta a Oceania. Então eu quero pegar uma moto na Austrália e até o Japão, né? Finalizando no Japão, dentro da fábrica de um principal patrocinador meu, que me patrocinou a vida inteira, né? Então acho que vai ser, já tem 2 anos que eu estou no planejamento e captação de verbas, né, para essa viagem, e eu calculo que ela vai demorar em torno de 1 mês e meio para ser completada. Confira agora uma mensagem especial de fim de ano que o reitor da Universidade, Dom Mol, deixou para você. Veja só. Nós estamos vivendo um tempo muito especial, que é o tempo do Natal. O tempo do Natal, diferentemente do que muitas pessoas possam vir a pensar, não é um tempo em que a gente comemora o aniversário de Jesus. Não é um tempo em que nós somos chamados, assim como fazemos de maneira muito simples, a cantar um parabéns para Jesus. O tempo do Natal é o tempo que, para além do aniversário de Jesus, muito além, nós nos deparamos diante de um grande mistério. Deus, o Pai, enviou o seu Filho, Jesus, ao mundo e ele veio na forma de uma criança que cresceu, se tornou adulto, anunciou o reino de Deus. Deus mesmo presente no meio de nós. Celebrar o Natal é celebrar o mistério da encarnação de Deus no meio de nós. Eu desejo então que você viva intensamente o Natal no Senhor, contemplando a presença de Deus presente e vivo no nosso meio através da presença de Jesus. Tenha você, a sua família, um feliz Natal no Senhor. E o Natal não representa apenas um período de confraternização, mas também de religiosidade. Por isso, confira agora a programação da Arquidiocese de Belo Horizonte. As paróquias de BH têm programação especial para celebrar o nascimento do menino Jesus durante o mês de dezembro. Uma novena de Natal é realizada na Tenda Cristo Rei, espaço inaugurado na sede da nova catedral. Na véspera do feriado natalino, o arcebispo metropolitano de Belo Horizonte, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, preside missa na Igreja da Boa Viagem. E no dia do Natal, haverá celebrações de missas das 9 da manhã às 9 da noite, Por isso, fique ligado na programação da sua paróquia. Mais informações pelo site arquidiocesebh.org.br ou pelo telefone 3269-3100. Esta edição do Revista fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, acesse o nosso canal no YouTube, Memória PUC TV. Semana que vem eu dou uma pausa, mas você confere um programa especial direto do Inhotim, considerado um dos melhores museus do mundo. Um ótimo Natal para todos vocês, um próspero ano novo e eu te vejo no próximo ano. Muito obrigado pela companhia. Até lá, tchau!